Olha, eu vou ensinar a fazer, vou ensinar você a decorar. Você que não sabe fazer nada, tá? Você vai aprender hoje a fazer uma decoração, ok? Olha, alguém tem perguntado como é que encaixa isso aqui, ok? Nós vamos começar então com uma fita. Eu já passei uma fita branca desse lado, agora nós vamos passar uma rosa desse lado, ok? Então, a fita. Você pode usar uma fita. Não usa tecido grosso que vai ser pior, tá? Tecido grosso dá mais trabalho. Olha, vai botar aqui, tá? Vai passar essa fita, certo? Não precisava disso tudo não, mas eu acabei colocando esse pedaço grande de fita. Então vamos lá. Passou a fita, começa, pessoal, ó. Se embolar, você faz de novo, tá? Ó. Ó, embolou, tá vendo? Então vamos fazer de novo. Dá uma acertadinha, ó. Vamos lá. Para você que não sabe decorar, hoje você aprende, tá? Como você vai finalizar? Espera aí. Para iniciante, hein? Você que quer fazer uma decoração, não tá a fim de gastar. Vamos lá, terminamos aqui, ó. Terminamos, vamos botar mais um pedacinho de fita, tá? Ó. Passou a fita, grudou. Se você quiser continuar, tá? Da sequência, é só fazer aqui, ó. Deixa eu tirar a pontinha que eu dobrei. Se você quiser continuar. Caso você queira continuar a fazer isso aqui tudo, tá? É só você coloca o pedacinho de fita, tá? Eu deixei a fita, a ponta da fita com cola virada pra cima. Aí então ela segurou, tá? Aí você diz, ah, eu não quero terminar. Vou até aqui só. Você pode ir só até onde você quiser. Finaliza com um pedacinho de fita, senão ela vai soltar. Esse pedaço aqui, daqui a pouco a gente dá um jeito, ok? Então, tá pronto isso aqui. Agora eu vou te ensinar, gente, a encher o galão, tá? Ó. Dá um nozinho, tá? Ó. Puxa bem. Pega os dois gargalos. Continuar, né?
mas eu tô falando. Você pode comprar uma goma. E pode fazer na boca também, não nada não, tá? Se a pessoa tiver muita alergia, aí tudo bem, pode dar. Mas esse aqui também não dá alergia, não, tá? Senão a gente que trabalha com balão já morria. Então, tem uns exageros por aí. Ó, como é que nós vamos pendurar? Tá? Nós vamos pendurar aqui. Eu coloquei um nylon, tá? Coloquei um nylon. Então, ó, o nylon. Vou passar o nylon aqui. E vou colar no barbante. O balão. Ó. Ficou. Agora, eu fiz isso aqui. Eu fiz essa florzinha. Se você quiser colocar. No meu canal eu tenho ensinando a fazer isso aqui. Tem ensinando a fazer essa estrutura de balão. Tá? O arco. Tem como você fazer com cano PVC. Tem o meu canal ensinando a fazer. Você pode montar e desmontar a hora que você quiser. Tá? É fácil de fazer. Ok? E as medidas estão certinhas. Você pode colocar isso aqui, flores. Tá? Olha, eu tenho no canal também ensinando como fazer essa flor, tá? Aqui eu coloquei fita dental e vou colocar ele no... Vamos lá. É só enrolar pra passar uma passadinha no balão, ó. Ó, tudo mesmo esquema, gente, ó. Olha, espero que você tenha gostado e que eu tenha podido ajudar você, tá? Com essa pandemia, esse problema aí, a gente não pode estar lidando com muita gente, né? Então, ó, pode botar um pedacinho de fita. Espero que você tenha gostado.